muito feliz, né? Porque o Som da Laje é um sonho, né? Sonho realizado com artistas e pessoas que eu admiro desde criança na música. A gente tem uma amizade muito grande com essa rapaziada que está participando com a gente hoje. Todo mundo junto, confraternizando, um samba de raiz, onde realmente está todo mundo feliz. Os caras que eu via desde criança tocando na noite, tocando com vários artistas aí, com Arlindo Cruz, com o Seu Jorge. Um projeto lindo que fala da raiz do samba, né? Tudo que fala do samba, pode contar comigo que eu tô aí para falar. Um rapaz de grande qualidade, que vocês vão ver falar muito ainda nesse meio musical e no mundo do samba. Musicalidade, com amor, som entre família e amigos. Então, meu irmão Taiguara, muito obrigado, tu mora no meu coração. Samba de conteúdo e qualidade, sem agrotóxico. A expectativa é que seja gerado mais frutos aqui no Som da Laje, para todo o Brasil, para todo mundo. É isso aí, salve, salve, Som da Laje.